Você tem que ter um feedback da população. O parlamentar, quer seja no nível estadual, o prefeito, né, o vereador, o deputado federal, o senador, todos devem estar com o sentimento do que a população, o que que sente a população, quais são as necessidades da população. E isso é fundamental, essa interação da população conosco. Ela é muito importante, ela propicia, inclusive, que você monte projetos de lei que venha facilitar ao país. Tanto eu quanto a Marilena, lá quando discutimos sugestões, vai permitindo que você crie ideias e faça propostas, como foi o caso do número único para o cidadão brasileiro, como foi o caso da caderneta de vacinação digital, ampliação do teste do pezinho. Isso tudo tem uma participação muito grande daqueles que interagem conosco no nosso gabinete em Brasília.